Fala galera, aqui que fala aqui é o Gustavo e hoje estamos aqui para mais um vídeo no FC Mobile. E hoje estamos aqui pra gente jogar um pouquinho. E ó galera, eu mudei um pouquinho meu time, né? Como vocês podem ver. E agora eu tenho Lewandowski, ADM, Verman, Herrera, Wijnaldum, Riquelme, Cucurella, Tapsoba, Blank, Dumfries e Onaná. E aqui no meu banco de reserva só tenho Osman. Então nós vamos jogar aqui FC tranquilo. E deixa eu ver aqui, gente, pra ver se tem uma missão pelo menos. Então vamos lá, né? Deixa eu ver. Vamos jogar duelo de ataques? Aí a gente joga um x1. Que vocês querem, né? Não sei se vocês querem. Vamos lá, né? Acho que isso aqui não vai ser tão fácil, né? Mas aqui as chances aqui, gente, são um pouquinho baixas, é que são maiores. As minhas últimas chances são as melhores por enquanto aqui, galera. Foi mal, galera, porque aqui meu irmão e meus primos aqui estão aqui assistindo e aí acho que dá pra ouvir. Acho que não dá pra ouvir, sei lá. Ó, galera, ó. Só pra fazer isso aqui, gol lá. Olha o gol. Nossa, na travessão. Golaço. Caraca, viu? Golaço do Leva. Nossa. Ah, nossa, que golaço. Ai. Defesaço do deck dele. Ó, galera, ó. Meter a golaço. Toma. Golaço. Receba. Toma. Agora tem que ser o ADM, né? Então toma. Golaço, gente. ADM faz aí o gol. Aqui, ó. Chutou. Gol. Galera, ó. Golaço! Nossa, que baita do golaço, galera! E pra finalizar, ó. Gol de Verman. Vamos ver. E gol do Verman. Verman fez o último gol que a gente fez aqui, galera. Então, vamos lá para as recompensas. Aqui tá tudo de boas. Por enquanto aqui, galera, a gente vai indo por aqui, indo bem, né? A gente tá jogando esse duelo de ataques, galera, pra gente, né, completar uma missão, né? Então, foi mal. Calma aí, galera. Eita, pô. Gente, vocês podem abaixar, eu tô gravando, por favor. Ei, pode baixar o volume aí, eu tô jogando. E tô gravando também, por favor. Tá bom, Gustavo, meu primo. De nada. Aí, galera. Eles abaixaram aí o volume. Quero agradecer a Alexandra e Arthur. E ó. Você pode mostrar a gente, a nossa cara, pelo menos? Não. Não posso. Aí, ó, golaço, galera. Tamo indo muito bem. E, ó. Gol. Não. Ó, galera. Vamos ver se eu consigo fazer gol. Não consigo, não. Só se eu manter uma bomba. Ó. Ui, essa foi por pouco, galera. Ai, meu irmão. Muito bom, viu? Eu aumentei ele. Golaço da DM. Foi um lindo gol. Lindo gol. Green White. Toma. Não.
Ha! Golaço! E o Bellingham também fez um deles. Não tem o Bellingham nem Haaland, então, né? Olha o gol! Gol! Golaço, galera! Agora, galera, vamos coletar aqui. E nós vamos ganhar aqui as recompensas semanais. Então, vamos ver aqui, ó. Recompensas interessantes. Vamos abrir isso aqui, né? Que eu não gosto de abrir tanto. Vai estar. Então, agora... Oh, não, mercado não, mercado não. Agora o que a gente falou, que agora a gente vai jogar com 1 contra 1, beleza, galera? Então, vamos lá para um x1. Um x1. Então, vamos lá, né? Vamos lá. Ai, o picolé de cachorrinho. Vamos lá, galera. Já estamos entrando em campo. Enquanto eles também estão entrando em campo também. Ó, vamos lá. Começou aqui o jogo, galera. Ai, que isso? Quer vir pra cima? Misericórdia. Vamos lá, galera. Minha prima aí que tá... Já tô procurando um paciente. Achei. Escuta esses dois falando aí, galera. Ó, Cucurelha. Isso, Cucurelha. Ai. Boa, Cucurelha. Cucurelha. Boa, que bola. Golaço! Não! Caraca, galera. Essa foi por muito pouco. Vamos lá, aqui, ó. Chong. Tchau, Chong. Que diabos é Chong? Está, né? Deixa eu falar uma coisa pra você. Misericórdia. Eu levei minha gata pro pet shop e ela ficou toda pelada, sem nenhum pelo. Misericórdia. Ih, caraca, ô Naná, que isso? E cortaram a cabeça dela. Misericórdia, que cabeça. A cabeça da minha gata. Ai. Tô brincando. Tururu. Mas vocês podem aí fazer silêncio, que eu tô querendo gravar, caramba. Se vocês quiserem, pode sair do quarto, beleza? Eu não tô falando nada. Quem aqui tá perturbando aqui é a Alexandra. Então, Alexandra, sai do quarto. Tá. Cagai. Jackson. Fica forte. Véi. Parei, cara. Foi mal, galera. É que minha prima aqui fica cantando, aí eu não consigo fazer o vídeo. Tá bom, Guri. Vamos lá, né? Vamos lá, galera. Então vai. Sai. Tirei. É diferente. Primeiro tempo, galera, eles estão ganhando, então vamos lá, vou tentar fazer uma virada aqui, porque né, tá difícil. Minha prima aqui fica atrapalhando, eu não consigo jogar porque eu tenho que tampar, que ela fica cantando, né, mas tá. Ó, vai lá, ó, galera. Olha só, contra-ataque. Contra-ataque. Nossa. Não, velho. Que isso? Nós somos tudo ruim. O Hinaldo é ruim. Mentira. Olha.
Vamos lá, vai. Sai. Gol! Gol! Boa, galera! Lewandowski faz aí o primeiro do Flamengo. E nós estamos se salvando. Vamos ver se a gente consegue, né? Misericórdia. Os moleques estão tudo assistindo, fazendo barulho, mas tá, né? Vamos deixar essa passar. Por quê, né, galera? Eu não tô... Não consigo nem... Olha. Isso! Não! O Dudek defendeu uma dessas, velho. Ó, mas vamos lá. Não vamos deixar barato, ó. Impedimento. Sai fora, impedimento. Oxi. Agora a gente vai ter que fazer uma virada histórica aqui, galera, no canal. Meu Deus, o que a gente tem que... Que merda é essa, velho? Deixa o volume mais baixo, por favor. Misericórdia. Galera. Aí vai ter que empatar, né? A Alexandra fica me interrompendo de jogar, né? É, gente. Mas esse aí foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. O time do Luizinho foi forte. Mas vamos lá que vou adicionar ele antes de acabar o vídeo. Então, um abraço e fui!